No vídeo de hoje, vou fazer essa máscara com emoji. Eu usei botões aqui nas laterais e fiz três casinhas de cada lado para quando ela ficar um pouquinho folgada, mudar o canto ou então colocar um extensor aqui na parte de trás. Eu usei sobras de linha bege, amarela e branca. Agulha 1,75, tesoura, linha de costurar na cor preta, branca e duas agulhas, uma de costura e uma agulha de tapeçaria. Vamos ao vídeo. Fiz as minhas 61 correntes. Na segunda corrente, faço um ponto baixo. Ponto baixo sobre cada correntinha por 13 vezes. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ponto meio ponto alto por duas vezes. 1, 2. Agora vou fazer 30 pontos altos sobre cada correntinha e volto quando tiver feito os 30 pontos altos. Fiz aqui os meus pontos altos, meus 30 pontos altos, 2 meio ponto alto e 13 pontos baixos. Agora eu vou fazer 2 meio ponto alto, 1, 2 e 13 pontos baixos. Eu vou fazer aqui os meus 13 pontos baixos e volto na próxima carreira. Fiz os meus 13 pontos baixos, virei o trabalho. Fiz uma correntinha no primeiro ponto baixo, só pegando na alça de trás, faço ponto baixo sobre cada ponto baixo. Vão ser 13 pontos baixos, depois 2 meio ponto alto, sempre pegando só nas duas, na primeira alça de trás, deixando essa outra alça livre. E 30 pontos altos, depois 2 meio ponto alto e 13 pontos baixos. Eu quero fazer 19 carreiras. Então, eu vou fazer as minhas 19 carreiras e volto para finalizar a parte que coloca por trás da orelha. Finalizei as minhas 19 carreiras, contando a partir dessa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 e 19. Aqui eu fiz 50 correntes. Para quem quer colocar aqui e já seguir com ponto baixíssimo desse lado e fazer a outra alça para finalizar, pode fazer também uma carreira em ponto baixo por cima dessa alça. Depois que fizer essa aqui, faz essa outra alça desse lado, vai aqui com ponto baixíssimo, faz aqui ponto baixo nessa alça, volta com ponto baixo aqui, baixíssimo, e faz em cima dessa carreira ponto baixo e finaliza desse lado. Só que eu vou fazer diferente. Eu vou virar. Fazer um ponto baixo na segunda corrente. Faço um, dois, três correntes. Pulo um, dois na terceira correntinha. Faço um ponto baixo. Mais um ponto baixo. Faço um, dois, três correntes. Conto um, dois no terceiro. Faço um ponto baixo. No próximo, mais um ponto baixo. Três correntinhas.
1, 2, 3, no terceiro faço um ponto baixo. A partir daqui, eu vou fazer ponto baixo sobre cada correntinha. Vou fazer aqui as minhas correntinhas, quando chegar no final da alça de correntes, eu volto para mostrar como vou fazer. Fiz aqui a minha carreira em ponto baixo, agora, quem não quer mais fazer uma carreira, finaliza aqui, faz um ponto baixíssimo nesse primeiro ponto baixo e finaliza. Só que eu não vou finalizar aqui, eu vou fazer ponto baixo sobre cada ponto baixo por 13 vezes, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e 13, 2 meio ponto alto, 30 pontos altos. Eu vou fazer os meus 30 pontos altos e quando for fazer a próxima alça de correntes, eu volto para fazer o outro lado. Fiz aqui os 30 pontos altos, 2 meio ponto alto e 13 pontos baixos. Fiz as 50 correntes, do mesmo jeito que fiz do outro lado, um ponto baixo, três correntinhas, dois pontos baixos, três correntinhas, dois pontos baixos, três correntinhas, e fiz o restante da alça toda em ponto baixo. Agora, eu vou cortar aqui, para finalizar. Faço um ponto baixíssimo. E tá pronta a minha máscara. Aqui, eu fiz a casa do botão bem apertadinha pra não ter perigo de soltar. Fiz grande, porque dá pra colocar um extensor por trás da cabeça e ela chegar até lá. Ou usar no segundo ou no terceiro, pra usar só na orelha. E ficou assim. Agora, eu vou fazer um emoji para colocar aqui na frente. Com a linha amarela, eu vou começar com um anel mágico. Fazendo uma corrente e dentro desse anel, 6 pontos baixos. 2, 3, 4, 5 e 6. Puxo e a partir daqui eu não gosto de marcar na primeira carreira, vou marcar a partir da segunda. Na próxima carreira, ou melhor, a partir da terceira que eu marco. No primeiro ponto baixo, faço dois pontos baixos. Um, dois. No próximo, mais dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. 9, 10, 11 e 12. Fiz os 12 pontos baixos. Agora, eu vou pegar um marcador. Finalizei a segunda carreira. Agora, eu vou fazer um ponto baixo para poder colocar o marcador.
com o marcador, eu não vou colocar nesse ponto que eu fiz, eu coloco nesse aqui que foi o último. Agora eu vou fazer um ponto baixo, dois pontos já baixos no mesmo lugar. Um ponto baixo, dois pontos baixos no mesmo lugar. Um ponto baixo, dois pontos baixos no mesmo lugar. Um ponto baixo, dois pontos baixos no mesmo lugar. Um ponto baixo. E para finalizar, dois pontos baixos no mesmo lugar. Fiquei com 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Finalizei a minha segunda carreira. Eu ia colocar um marcador, mas eu prefiro um pedaço de linha, que eu não me atrapalho. Toda vez que eu coloco um marcador, eu me atrapalho. Aqui onde eu marquei, vou fazer um ponto baixo. No próximo ponto baixo, faço dois pontos baixos. Primeiro aumento. Um ponto baixo sozinho. Dois pontos baixos no mesmo ponto baixo. Segundo aumento. Um ponto baixo sozinho. Dois pontos baixos no próximo ponto baixo. Três aumentos. Um ponto baixo sozinho, dois pontos baixos no mesmo lugar, quatro aumentos. Um ponto baixo sozinho, dois pontos baixos no mesmo lugar, quinto aumento. Um ponto baixo sozinho, e para finalizar, dois pontos baixos no mesmo lugar. Finalizei terceira carreira. Quarta carreira. Faço dois pontos baixos sozinho, um, dois, dois pontos baixos no mesmo lugar, dois pontos baixos sozinho, dois pontos baixos no mesmo lugar, por seis vezes. Eu vou finalizar essa carreira e volto para fazer a quarta carreira, a quinta carreira. Finalizei a quarta carreira com 24 pontos baixos. Vou tirar o marcador, colocar aqui. Vou começar a quinta carreira fazendo 3 pontos baixos: 1, 2, 3 e um aumento. 3 pontos baixos e um aumento até o final, ficando com 30 pontos baixos. Volto na próxima carreira. Finalizei a minha quinta carreira, agora a minha sexta carreira, eu não vou fazer nenhum aumento, vai ser toda em ponto baixo, vai ser a mesma quantidade de ponto baixo, 30 pontos baixos. Ponto baixo sobre cada ponto baixo. Volto no final. Finalizei aqui a minha sexta carreira com 30 pontos baixos, sem nenhum aumento, e deixei uma parte da linha para fazer a costura. Agora, com a linha branca, eu não encontrei linha Ana, então, tô usando Clea 1000, tô usando dois fios. Eu deixei essa parte aqui grande antes de fazer a laçada, porque depois eu quero para fazer a correntinha. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntes. Sete correntes. Vou fazer quatro carreiras só de ponto baixo. Essa é a minha primeira. Dois, três, quatro, cinco e seis. Subo uma corrente. Viro o trabalho. Começo a pegar aqui de dentro. E vou fazer seis pontos baixos.
Como eu já fiz uma carreira, vou fazer mais três carreiras de pontos baixos, carreiras de ida e volta. Quando finalizar a quarta carreira, eu volto. Fiz as minhas quatro carreiras em ponto baixo, vou fazer sete correntes, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. E aqui nesse ponto baixo da primeira carreira, faço um baixíssimo. Uma correntinha e depois eu vou esconder esse fio. Com essa outra linha que eu deixei bem grande, no começo da carreira, eu passo a agulha aqui por dentro, puxo uma laçada e faço as sete correntes. 3, 4, 5, 6, 7. Aqui no ponto baixo da quarta carreira, faço um ponto baixíssimo e uma correntinha. Agora eu vou esconder o fio, quando eu esconder eu volto para pregar no emoji. Fiz o acabamento aqui atrás e agora eu vou pregar aqui essas duas partes da correntinha de um lado e de outro. Vou fazer essa parte e volto para fazer os olhinhos do emoji. Ficou assim, toda pregadinha, tanto de um lado como do outro, e essas alças também. Agora eu vou fazer o olho com linha preta, linha de costura mesmo, pode estar usando clear. Vou fazer... Deixei aqui uma, duas, três, quatro carreiras para cima. Então, eu vou fazer aqui. Vou passar a agulha por dentro desse ponto para não soltar. Dois e faço um para baixo. Agora venho nesse, faço um para cima assim. Agora, com a linha amarela, eu vou fazer a união na máscara. Ficou assim. Agora eu vou colocar aqui no meio, vou costurar e volto para mostrar como ficou. Preguei aqui o meu emoji, eu deixei sete carreiras para baixo e sete para cima. As seis que sobraram ficou aqui. E antes de pregar, eu fiz isso. Dobrei ao meio para saber mais ou menos onde eu ia pregar, para ficar bem centralizado. Espero que gostem, curtam, compartilhem e até o próximo vídeo.